Oi, gente! Tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, ainda me chamo Claudete Fezesco. Sejam muito bem-vindos a mais um vlog aqui no canal. Bom, gente, hoje é quinta-feira e todas as quinta-feiras, como vocês sabem, né? A maioria de vocês já sabe, o meu filho Saul vai lá pra casa da minha sogra, né? Então, eu decidi que eu vou dar uma faxina pesada na casa hoje, porque eu prefiro faxinar minha casa sem ter ninguém em casa, sabe? Não que eu sou me incomode assim quando eu limpo a casa, mas eu prefiro. Porque mesmo quando ele tá em casa comigo, né? Às vezes ele fica indo atrás de mim, fica pedindo água, fica pedindo comida, fica me chamando toda hora. Então, desde quando eu morava com meus pais, eu gosto de limpar, de faxinar a casa assim sozinha. Para vocês terem uma noção, quando eu morava com meu pai e com minha mãe, eu pedia para eles sair e eles iam lá para a sacada, para uma área que tinha, que eu queria ficar sozinha dentro de casa para mim fazer tudo. E eu não sei vocês, mas deixa aqui nos comentários para me saber. Eu prefiro limpar a casa quando eu tô sozinha, sabe? Sozinha mesmo. Então, eu vou aproveitar, fazer uma faxinona. A casa tá precisando, já tá na hora. Não vou deixar nem pra amanhã, né? Que sexta-feira eu vou fazer hoje mesmo, que tá precisando. E eu também fiz uma enquete lá no YouTube, né? Na comunidade do YouTube, pedindo se vocês queriam vídeo de faxina uma vez na semana, ou 3 vezes no mês, ou 2 vezes no mês. Teve 120 votos e 74% das pessoas votaram que queria um vídeo por semana de faxina. Então, gente, eu vou trazer um vídeo por semana de faxina aqui no canal, que eu sei que vocês amam e vocês mesmos, né, votaram lá, né? Então, eu vou trazer. Então é isso, gente. Se inscreve no canal se não for inscrito, deixe seu joinha, me siga lá no meu Instagram, que é @clauvida3. E bora lá, gente. Limpar a casinha da gente, né, com muito amor, muito carinho, que não tem coisa melhor, né, que vê a casinha da gente tudo arrumadinha, né? Do jeito que a gente quer, do jeito limpinho, cheirosinho, tudo em ordem, né? Então é isso aí. Estou bem animada hoje para limpar a casa. Hoje o tempinho aqui tá meio nublado, tá até meio fresquinho, assim, sabe? Dá até pra pôr uma blusa quase. Agora, vamos lá, gente. Convido você também, se você tá aí assistindo esse vídeo e tá com sua casinha suja, assista todo esse vídeo aí. É até o final pra dar ânimo e aí vai lá fazer a tua faxina também. Vamos lá, né? É muito bom limpar a casinha da gente. É isso aí, bora lá. Então, vamos começar esse vídeo. I'll never tell, never tell. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell. Yeah, I like you, that's for sure. Never have to close the door. Been a long time, a year before. And I'm missing you so bad. Gone away, a month or more. Every show I go before, I need to hear that voice. Cause right now it feels like it's been too long. I could never let you go. Go on thinking about the secrets too. Just trust that I'll keep it locked in a cell. Never revealing no secrets you're keeping. These promises strong as a spell. I'll never tell. You're an angel, that's for sure. With some devil, hear you roar. But I like it when you're on the floor. In my ear, be whispering. Used to have fun, now I'm bored. Do I miss you? Yes, of course. Think about that time when we stayed up all night talking. I could never let you go. Go on thinking about those secrets too. Just trust that I'll keep it locked.
locked in a cell, never revealing no secrets. You're keeping these promises strong as a spell. I'll never tell. E olha só a sujeira e a bagunça que eu vou jogando pra cozinha. E eu tinha esquecido que tava uma bagunça aqui na minha cozinha, gente. Olha só a situação disso. Socorro. Socorro, preciso de ajuda aqui.
terminei de faxinar a casa, graças a Deus, tá tudo limpinho e cheirosinho. Agora eu vou mostrar pra vocês como que ficou, tá? Olha só, gente, o quarto do casal, como que ficou. Eu não sei por que no vídeo parece que é mais clarinha essa colcha, mas ela é um tom assim mais forte. Não é tão clarinho assim, não sei. Olha, tipo, mais aperta pra ver, né? Ó. Eu coloquei num sapinho aqui. Olha que lindinho esse sapinho, gente. Olha só. Tá tudo limpinho. Tirei pó da cabeceira, dos quadrinhos. Bati o tapete lá fora. A cortina eu lavei essa semana. Acho que lavei. Lavei ontem ela, gente. Realmente, lavei ela ontem e coloquei ela limpinha. Lavei tanto a de baixo, né? Como essa de cima. Mas enfim, ficou tudo limpinho. Olha só. Que bonitinho. É outra casa, né? Tudo limpinho. Aqui o banheiro também, gente. Ó, já coloquei minhas plantinhas no lugar. Ó, tá tudo limpo. Aqui dentro do box também. Saiu sexta-feira, eu liberei no canal um vídeo só de faxina pesada aqui no banheiro. E eu dei muitas dicas úteis, muitas dicas legais que vai ajudar muito uma dona de casa. Então vai lá, volte um vídeo aí que vai estar lá. O vídeo da faxina do banheiro. Olha só, gente, a cozinha como ficou. Gente, eu não sei vocês, mas eu tô amando tanto ter plantinha em casa. Olha só, que linda que ela tá. Essa aqui tá na água. Acho que até depois eu tenho que trocar a aguinha dela. Mas ficou tudo limpinho. Aquela bagunça sumiu daqui. Seria bom se a casa da gente sempre ficasse assim, né? Olha só. Guardei toda a louça já. Tudo em ordem. E vindo pra cá, onde que os uau-uau ficam, né? Eu joguei água. Ah, eu esfreguei todo o piso, gente, com Omo, por causa que eu não tinha mais nada de limpeza, tenho que comprar. Mas eu não gosto muito de esfregar a piso assim com Omo, mas enfim, ficou bem branquinho. Não troquei o forro de cama deles hoje, porque eles tomaram banho ontem. E então eles estão limpinhos. E o forro de cama também. Gente, eu não sei se vocês sabem. Nossa, o look tá muito gordo, olha isso. Mas o look já tem 12 anos. Por isso que ele tá assim, tá? Ele já é idoso. E é dona Malu. E a Malu tem 6 aninhos. Meu Deus, mas ele tá muito gordo, olha isso. Tadinho. Enfim, gente, aqui tudo em ordem, arrumadinho. Ali tem uma baguncinha, mas é a maquininha do meu sogro que tem que devolver. E a sala, gente, olha só que linda também ficou. Arredei o sofá, limpei por trás, tudinho. Limpei super bem o sofá. Maravilha, gente, ó. A estante aqui do outro lado também. Tirei o pó de tudo. Tá tudo muito bonitinho e limpinho. Gente, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Nossa, não tem coisa melhor que limpar a casinha da gente, né? E hoje eu tava tão animada, eu fiz essa faxina com muito amor. Não que nas outras vezes eu não faça com amor, né? Mas hoje foi feito com muito mais amor. Eu tava bem inspirada, bem animada. E eu tô amando, sabe? Sempre todo dia tá organizando a casa, limpando. Então, tá tudo limpinho, cheirosinho. Espero que esse vídeo sirva de inspiração para você limpar sua casinha também. Às vezes bate, né, gente, aquela preguicinha, a gente sabe, né, que é normal, porque mulher tá todo dia, né, naquela função de limpa e limpa e tipo, limpa a casa hoje, amanhã já tá toda suja de novo. Dias atrás, gente, eu limpei toda a minha casa de noite. Aí no outro dia de manhã cedo, eu acordei, a casa estava de perna para cima, já tinha sujeira. Eu
Parece assim que à noite entra, sei lá, alguém aqui, um fantasma, e vira tudo, sério, faz sujeira. Mas é assim mesmo, né, gente? Onde tem pessoas na casa, a casa vai ficar suja, vai ficar bagunçada, né? Não tem nem como querer deixar tudo arrumadinho e limpinho sempre, né? E aqui também tem o Saulzinho, né, que gosta de uma bagunça. Mas é assim mesmo, gente, né, gente? Graças a Deus que Deus nos concede saúde, a gente tem, né, as nossas mãozinhas, os cinco dedinhos, tá tudo certo no corpinho da gente, com saúde, pra gente. Saúde e força, né? Pra gente limpar a casinha, né? E é isso aí, espero muito que vocês tenham gostado. Eu amo, amo muito trazer vídeo de faxina aqui pro canal. É uma das coisas que eu mais gosto de fazer. E perceba também, né, que vocês também gostam, até inclusive, né, na enquete que eu fiz foi votado muito lá, que vocês queriam um vídeo por semana de faxina. Então, eu vou estar atendendo o desejo de vocês. Então, se inscrevam no canal, deixe seu joinha que uma vez na semana vai ter vídeo de faxina aqui no canal, tá bom? É isso aí, gente. Eu vou ficando por aqui agora. Um grande beijo pra vocês. Fique com Deus, que Deus abençoe muito você e sua família. E até o próximo vídeo. Tchau!